fim de semana, 23 e 24 de novembro, o grupo de capoeira 100% comemorou mais um evento. Dessa vez, a capoeira coordenada pelo mestre Alan Ferradura homenageou o contramestre Carrapicho e a importância do trabalho realizado junto à APAE no município de Itamaraju. O evento contou com representantes da capoeira vindos de Aracruz, no Espírito Santo, Almenara de Minas Gerais, Itabuna, Ilhéus, Teixeira de Freitas, Itapebi, Eunápolis e um grande número de capoeiristas de Porto Seguro, origem do grupo. O evento teve atividades na rua, como berimbaladas, aulão e roda de capoeira, o que proporcionou um maior intercâmbio com a comunidade local. Para finalizar, no sábado à tarde, os colaboradores da APAE receberam com muito carinho os capoeiristas para a troca de bordel e batizado dos alunos da instituição e outros garotos da vizinhança que praticam capoeira no espaço da APAE. Uma linda festa que emocionou os presentes. Passa por lá. Só passou a passar na câmera.